E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza? Galera, seguinte, hoje eu vou estar dando algumas dicas, compartilhando conhecimento aí com vocês, dicas de como subir de liga. Recentemente eu consegui chegar aí na liga diamante, galera, e para mim foi bem mais fácil do que o modo anterior. O modo anterior do Modern Combat 5 e tal, que eles reformularam depois da atualização 1.8. Era assim, você tinha que manter o seu score para você conseguir ficar na liga. Então, tipo assim, eu tinha que jogar todo dia, toda hora, meu. Quem trabalha, quem tem vida social não consegue fazer isso. Tem muita gente que consegue. Claro, e nada contra quem consegue. Mas aquela forma era muito injusta. E quando eles trouxeram essa forma aí de pontuação, ficou bem mais fácil aí de você subir de liga. Quando lançou a atualização 1.9, eu tava na liga de ouro aqui com meus 1.300 pontos. E dentro de uma semana e meia, eu consegui ir para a liga diamante, coisa que eu nunca consegui na vida, até porque eu nunca joguei assim pensando em liga. Mas depois daí eu percebi que você tem uns adendos aí, né? Então você consegue umas recompensas melhores conforme a liga. Então, por exemplo, aqui na Liga de Ouro, a recompensa é diferente da Liga Diamante e, consequentemente, da Liga Platina. Então, você tem que analisar isso, né? Então foi isso que me motivou, falou, não, eu quero chegar na Liga Diamante para poder conseguir ter recompensas melhores, aí desbloquear coisas que talvez eu na Liga Ouro eu não conseguisse nunca, a não ser comprando pacotes de elite. Então assim, eu vou dar dicas aqui, cara, dicas é compartilhamento de compartilhar conhecimento. Então, o que eu vou fazer é compartilhar meus conhecimentos com vocês. E se vocês tiverem um conhecimento adicional, eu peço que vocês comentem aqui. Entendeu? Então, vamos compartilhar conhecimentos. Não guarda conhecimentos. Não fique com conhecimento reprimido. Infeliz é aquele que guarda todo o seu conhecimento. Você tem que, claro, guardar uma boa parte, aquilo que é muito mais precioso, e o resto você tem que pulverizar, tem que divulgar na humanidade, e é por isso que eu tenho um canal no YouTube para isso. Bom, primeiro de tudo, você quer subir de liga? Você tem que escolher bem o seu tipo de batalha. Então, hoje a batalha, o tipo de batalha que mais dá pontuação é o VIP. Porque é partida curta, vai durar no máximo 3 minutos aí, se o pessoal trabalhar em prol do objetivo. E meu, vai te dar muita pontuação. Para você ter ideia, eu jogo geralmente batalha de equipe. Batalha de equipe tava dando 15, 22. Quando eu pulei para VIP, meu, cada partida eu cheguei a ganhar 33 pontos de liga. Que é muita coisa, galera. Muita coisa. Em três partidas você subiu mais de 100 pontos aí. Então, assim, quando eu passei a jogar VIP, minha liga começou a subir rapidamente. E como dica, escolha bem a classe que você vai jogar a liga. Eu consegui subir bastante usando a classe de Sapper, porque é uma classe, meu, que você tem uma proteção com as micro torretas, entendeu? Então, se você for o VIP, você consegue se segurar por bastante tempo fazendo uma pontuação muito boa. Você vai fazer uma pontuação 3 mil e pouco, 4 mil e pouco. Isso se você não fizer uma frag boa também, que isso ajuda bastante. Qual o sistema de cálculo? Mais ou menos assim que eu sei por cima hoje. O Modern Combat 5, ele não vai considerar somente seu rank, se você ficou ali entre os três primeiros colocados, ele vai considerar também sua frag. Então é uma junção de cálculos agora que o sistema faz. Por isso que tem gente que fala, ah, eu fiquei em segundo, mas perdi ponto de liga. Talvez você ficou em segundo, mas não fez uma frag bacana e tal. Assim, eu tô jogando superficialmente. Claro que são cálculos muito complexos que ele vai fazer, né? Todo o cálculo ali vai jogar para você. Mas sumariamente falando, cara, vai no VIP, entendeu? Joga VIP, tenta não apelar, claro, uma partida justa para todo mundo que vai ser bom, você vai conseguir subir e não vai ficar tendo frag printada aí no grupo do Legião Gameloft, né? Então assim, eu subi bastante com a classe de Sapper, mas acredito que se você domina qualquer outra classe, Assalto, Recon,
sniper, se você domina, se você falar, tem intimidade com a classe, você fala, meu, essa classe eu manjo, eu vou conseguir tocar. Usa ela e vai pro VIP. O VIP vai te dar muita pontuação. Eu fui ganhando 33, 22, 20, 33, 33 e subi assim rapidamente. Agora eu vou dar uma pausa, cheguei na Liga Diamante, vou dar uma pausa nela, porque senão você também fica muito, muito fissurado em subir de liga, subir de liga, subir de liga. E aí tem uns caras que fica tão fissurado que já mete pesado e vai pra cima mesmo e tal. Não falando mal dos caras, mas enfim, vocês sabem que tem. Então vocês têm que ficar de olho aqui, além de na hora de subir de liga, ficar de olho na liga que vai te trazer uma recompensa desejável. Tipo, ah, meu, eu quero ganhar parte de legionário, beleza, fica na liga de ouro aí que você vai ter mais chances, entendeu? Não, eu quero lobisomem, não, beleza, vai pra liga de diamante aí que você vai ter uma chance maior. Mas assim, a minha dica é, jogue o modo VIP. Se você falar, meu, mas eu jogo muito bem assim, captura de bandeira, sabe? Eu vou pelo objetivo mesmo, captura bandeira e tal. Então, beleza, vai na captura de bandeiras, você tem que ir pela pontuação também. Entendeu? A pontuação que o jogo, que você vai conseguir ali no jogo. Você tem que ter isso na mente. Então, galera, o que eu tinha que dar de informação, conhecimento meu, é isso. Eu espero que você comente aí, compartilhando também, dicas para conseguir, né, o par de liga. Com certeza, quem assistir esse vídeo vai nos comentários, vai ler suas dicas e tudo mais. E assim, se você gostou desse vídeo, se eu te ajudei, cara, deixa o like aí. Não custa nada e ajuda demais o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no meu canal, ative aquele sininho bonitinho para receber todas as notificações do meu vídeo. E tamo junto, galera. É isso que eu tinha que passar e é nóis sempre. Valeu, falou, fui e piu!